Acabou de atropelar um rapaz aqui, ó. Então é isso aí. Acabou de acontecer aqui um acidente envolvendo aí um vagabundo que estava saindo, a polícia estava perseguindo. Alô? Oi? Patrícia? Oi, eu tô a caminho, desculpa a demora, que teve um acidente aqui, uma moto atropelou um rapaz aqui, mas eu já tô indo te buscar, tá? Você aguarda aí que eu tô chegando. Tá bom, tô chegando já. Desculpa a demora, viu? Tá, tchau. Nada, tchau. Então é isso aí, tava trabalhando aqui na Uber. Quando de repente eu vi um acidente, liguei a câmera na hora, né? O vagabundo acabou atropelando aí o pedestre, porque tava fugindo da viatura. Olha aí as imagens, olha aí o que aconteceu. Eu vou te falar um negócio, cara. É complicado demais, viu? O vagabundo tava correndo a polícia aqui, ó. E acabou atropelando o pedestre aqui, ó. Aqui a moto dele caída no chão aqui, ó. Os policiais fazendo os trabalhos dele aí. Acabou pegando o vagabundo, atropelou aquele rapaz ali, que tá em pé. Aqui em frente o Bretas, aqui, ó. Acabou de acontecer aqui, os policiais aí correndo. Tem uma criança atravessando a faixa, que outro desgraçado. Vagabundo, rapaz, fugindo da polícia. Mas a polícia fez o trabalho dela aí e acabou logrando êxito aí em pegar o vagabundo. A sorte que o rapaz não machucou. Machucou, irmão? Você machucou, não? Tá joia, Deus abençoe aí, viu? Coração para... do meu pai é forte, meu pai. Ainda bem, irmão. Ela é parecida, né? Nossa, eu vi o capote que você tomou ali, irmão. Puta merda. Eu vi que a moto ia me pegar e eu dei de tirar o corpo dela, pegou então, só na minha perna e jogou. Os policiais perseguindo aí o bandido aí, o vagabundo aí. E ele acabou atropelando o rapaz aqui, mas os policiais conseguiram pegar ele aí. Tá aí a moto aí, ó. O senhor pode falar desde onde que o senhor estava? Você estava em perseguição? Desde onde? Nova Aparecida. Então é isso aí. Os policiais estavam perseguindo aí, mas graças a Deus, né? Atropelou o rapaz ali, mas nada de grave aconteceu. Graças a Deus conseguiram pegar o vagabundo aí e vai conduzir na delegacia pra ver o que tá acontecendo aí. Chegando mais policiais aí. Foi aqui na Coronel, em frente o Bretas aqui. Nós registramos aí. Não sei se pegou o momento, a câmera que eu tenho na frente do carro, se pegou o momento do atropelamento. Mas, graças a Deus deu tudo certo aí, deu tudo ok. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Mais um flagrante na cidade de Poços de Caldas. É nóis, tamo junto.